Caldi, a Rosário é pré-candidata do PSDB e não abre mão? Bruno, é, primeira coisa que tem que ser propagado e que tem que sempre deixar muito notório, até por uma questão de transparência, que o nome da Rosário ela foi construindo ao tempo. Ao tempo. Ela foi se fazendo jus e o grupo foi tendo entendimento e tendo a visão que, por uma questão de hierarquia, teria que ser o nome dela, até por uma questão de fidelidade, por uma questão de competência, de gestora, de serviço público prestado há mais de 30 anos dentro do município de Mundo Novo. Então, mais do que justo é nós chancelarmos o nome da Rosária como pré-candidata à prefeita do município de Mundo Novo pelo PSDB. E vice, como é que tá? Agora que passou a questão da janela eleitoral, o partido teve várias tratativas, mas o que foi mais elaborado dentro do partido, com consentimento de todos, foi questão de números. Questão de números. Os números indicaram. Tinham vários nomes, todos tinham um sonho, uma possibilidade de pleitear a vaga de vice. Isso eu sempre coloquei à disposição meu nome, eu tinha esse sonho, o vereador Richardson tinha, o vereador Gessé tinha, enfim, vários nomes que tinham essa postulância para sonhar de galgar a pré-candidatura de vice. Mas, conforme os números e por uma questão de pesquisas reais, científica, com dados, Bruno, o partido teve consentimento que o nome dentro da interna é o nome do Evaldo, até por uma questão que os números indicaram ele num favoritismo. Então, com isso, a gente é grupo, é coletivo, tendo muita maturidade, muita franqueza nesse sentido, nós temos que entender que uma pessoa pareceu melhor do que os demais. E isso foi o que o partido entendeu, que o nome do Evaldo estava melhor nas pesquisas, na questão de números, e nós deixamos bem claro que na questão interna seria o nome do Evaldo para ser o pré-candidato a vice-prefeito da Rosária.